Fala galera, tudo bem com vocês? Diego Assalvi do canal Receitas de Pai, mais uma vez aqui, hein, gente, com vocês. Quero me apresentar primeiro, tá? Eu sou um homem branco, de cabelo curto e preto, vestindo uma camiseta branca com avental azul escrito Oreo. Mais uma vez com Oreo e agora em um ambiente todo especial. Mas antes de mostrar detalhes para vocês, eu quero começar com o meu jeitinho de comer Oreo. Pega o biscoito Oreo, gira, ó, raspa e saboreia. Vamos lá, ó. Quero ver todo mundo comigo agora que a gente vai ativar o modo brincante. Vamos lá, galera. 5, 4, 3, 2, 1. Bora, galera! Ó. Gostaram? Muito legal, que cozinha maravilhosa. Olha, eu confesso pra vocês, eu já gravo receitas com Oreo na minha cozinha já tem um bom tempo. Mas tá nessa cozinha aqui, pra mim, é muito especial. Olha essas cores. E hoje eu vou trazer pra vocês uma sobremesa daquelas que não dão trabalho e são deliciosas. Gelado de Oreo. Já ouviu falar? Presta atenção que é hoje que você vai aprender, tá bom? Então bora, roda a vinheta e vamos pra receita. Sabe aquele momento que você tá no domingão, já fez o seu almoço, esqueceu da sua sobremesa? Já aconteceu muitas vezes comigo. Ainda bem que Oreo não te deixa na mão, viu? Então anota que essa sobremesa, esse gelado de Oreo, vai fazer toda a diferença em apenas 15 minutos tá pronta a sobremesa, tá bom? Então aqui ó, eu separei leite em pó, leite condensado, chantilly, muito importante que esteja bem gelado, tá? Creme de leite, aqui eu tô usando aquele açúcar colorido, tá? Pra ficar bem bonita a sobremesa. Manteiga e o nosso carro-chefe principal dessa receita. Oreo, galera, o biscoito número 1 do mundo. Eu tenho que me conter aqui, senão toda hora eu quero comer Oreo. Então vamos deixar para a receita. Eu separei aqui o biscoito inteiro, olha só que bacana. Mini Oreo e você tritura o biscoito Oreo para virar essa farofinha aqui, ó. A gente vai usar tudo para decorar e lembrando que todos eles estarão aqui na descrição a quantidade certinha para vocês. Vamos começar aqui na panela fazendo o creme branco. Então primeiro, a gente vai colocar o leite condensado na panela. Vou colocar o creme de leite também, o leite em pó, agora a manteiga e antes de ligar o fogo, vou misturar primeiro esse creme aqui. Belezinha, agora a gente pode ligar o fogo. É muito importante você não deixar em fogo alto, senão você vai queimar o seu creme. Então vai bem de leve, bem tranquilo, mexendo sempre para não grudar no fundo da panela. O ponto desse creme aqui, ele não pode ser aquele brigadeiro de enrolar muito duro, não. Ele tem que ser um pouco mais cremoso, para depois a gente bater o chantilly e ficar aquele creme bem gostoso. Então, nesse ponto aqui, eu vou desligar o fogo, vamos passar para uma travessa para poder esfriar. E muito importante, deixa esfriar o seu creme para depois a gente misturar com o chantilly, tá bom? Aí agora, galera, eu vou levar para a geladeira para adiantar o processo. Enquanto isso, depois a gente já vai bater o chantilly. Vamos lá. E para bater, é só deixar bem gelado e ó, liga a batedeira. Vamos lá. Ó, prontinho, já tá batido. Olha isso aqui, ó. Esse aqui é o ponto ideal. Agora eu já posso buscar o creme que eu coloquei pra esfriar. E a gente vem aqui e mistura tudo junto. Bem misturado. Agora o carro-chefe principal, galera. Eu vou quebrar o Oreo em 4 partes pra ficar bem rústico, bem bonito. Aí a quantidade que você quiser colocar aqui, faz o seu gosto aí. Olha a consistência dessa sobremesa. Com muito Oreo. Olha isso aqui. Cara, esse creme eu tô apaixonado. Coisa mais linda. Olha a sobremesa. Olha isso aqui. E eu falo, já aconteceu comigo. Eu, domingão, fazendo o almoço e acabo esquecendo da sobremesa. Tá aí, ó. Um gelado de Oreo que vai fazer sucesso. Agora eu vou pegar uma peneira aqui. Aquela farofinha que a gente fez com um biscoito Oreo, a gente vai jogar aqui por cima, tá? Que coisa mais linda, olha isso aqui. E pra deixar com cara de Oreo também, vem com aquele açúcar azul. Agora sim, hein? Sobremesa top das galáxias, pronta em 15 minutos. Pra finalizar, mini Oreo. Eu já vou experimentar e ó, eu quero falar pra vocês, aproveitem pra conhecer aqui o canal de Oreo, tá? Receitas brincantes. Deixa o seu like, manda esse vídeo pra aquela pessoa que vai adorar fazer essa receita aqui. Agora, com licença, galera, que eu vou experimentar essa sobremesa aqui com vocês, ó. Cremosidade, crocância, eu tenho certeza que vai estar essa sobremesa aqui, ó. Ó, ó. Só mais um pedacinho. Nossa, meu Deus.
Muito prática, fácil, rápida de fazer. E já se inscreve no canal de Oreo, porque logo mais tem outro vídeo tão bacana como esse, com outros convidados, surpresa pra você aí, tá? Então, quero agradecer a vocês, um grande abraço e até a próxima receita! Ficou bom demais aqui, galera. Cortou, Diego. Obrigado, viu? Valeu. Ô, Diego, não guarda ainda não, que a produção quer comer, hein? Ah, Diego, deixa um pouquinho pra nós, né? A gente também quer provar. Gente, a gente vai. Galerinha, a gente pode pegar um pouquinho? Mas só... Um pouco, produção. Meu Deus do céu. Ô. Olha isso daqui, amiga. Deixa um pouquinho pra mim ali, a metade pra mim.